Tem gente que acha que, ah, é caro, é isso, que é aquilo, cara. Falei, cara, não tem investimento maior que você fizer investimento em você. Eu sempre falo isso. Não é o que é caro pra você? O que é caro, meu? Caro é você estar no hospital gastando dinheiro, fazendo transplante, fazendo. Gastar Exatamente. dinheiro com você, com aula, com isso, com aquilo. Isso não é, isso é investimento. Eu lembro que você me explicou um negócio que eu não sabia. Que os recrutadores eles pegam palavras-chaves, né? Isso. Sei lá, É, blue. o teu LinkedIn tem que ter os mesmos termos técnicos do recrutador e inglês como primeira língua ali da ferramenta para cruzar algoritmicamente, né? Porque é até legal você falar isso, que eu já dou uma dica aqui para o pessoal. Porque se o teu LinkedIn, o cara está procurando lá, eu quero XYZ em inglês. O teu LinkedIn, o teu CV, quando você anexa no site, não tem esse mesmo XYZ, não existe um encontro para a ferramenta do usuário ser Algoritmo, né? Fala, do recrutador, dos algoritmos. E por isso tem que fazer uma outra coisa assim, pessoal, às vezes. Peca, que é tão pouquinha coisa assim, mas peca e deixa de achar oportunidade, é porque o LinkedIn, as pessoas fazem português, tá todo mundo no Brasil, né, faz português. Aí quando vai fazer inglês, eles veem que tem uma ferramenta lá que traduz, e aí eles clicam, ah, traduzir tem duas línguas, não é legal, porque aí o algoritmo do seu LinkedIn, a primeira língua vai ser sempre brasileira, português, e a segunda que vai ser o inglês. O recrutador tem a primeira língua como inglês, e aí pode não dar esse encontro, sabe? E assim, né, pessoal, lembra que quando você entra na empresa, você corre atrás do prejuízo e você vai aprendendo lá na raça, até mesmo porque é muito difícil, quase impossível você aprender a sua profissão fora do mercado de trabalho, porque no dia a dia você vai falar de qualquer coisa, mas não vai falar da sua profissão. Agora, se na entrevista, gente, entrevista é, sei lá, uma, duas, três etapas no máximo, alguns minutos, o que que você tem que saber? Você tem que ter o teu currículo bem feito. Por que que o currículo tem que estar bem feito? Várias coisas, mas pensa uma coisa, falando de entrevista, o currículo é a sua cartilha, os mais velhos vão entender o que é cartilha. O currículo não é cartilha, o currículo é onde tem todas as informações que você vai precisar treinar para saber falar com o recrutador. Então, se você tem ali uma base com seus termos técnicos, com seu resumo, etc, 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 para você treinar uma entrevista, fica muito mais fácil. E aí você consegue se expressar, você consegue mostrar quem você é de maneira profissional ali, né? De elas por elas, como diz. E o cara vai entender que o inglês não é a tua primeira língua, que você, de repente, não tem influência no inglês, mas que você é muito bom na sua profissão. Tipo, vale a pena investir em você. Não tem investimento maior que você fizer em você mesmo, cara. Você fala assim, ah, vou gastar 100, 200, 300. Não esquece, é só um X. É só um valor X. Aquele X com... Pensa em tudo que esse X vai trazer para você depois. Quantos mil X, eu tô falando mil, não falando 100, não, tô falando quantos mil X eu já não ganhei por causa daquele dinheiro que eu investi com você. E ganha, e trabalha, e eu vou te falar hoje, agora, ontem eu fiz outra entrevista com uma mulher, sabe quando você fala, eu vou fazer só porque ela tá me enchendo o saco? Eu fiz uma outra entrevista com uma outra mulher, e hoje de tarde eu tava vindo do trabalho para cá, recebi uma ligação de um cara da Holanda, perguntando se eu queria trabalhar lá numa empresa aquela empresa de moinho de vento, que não sei o que tal. É fã. Eu esqueci o nome agora em inglês. Mas, meu, tem muito trabalho, tem muita vaga. Só tenha foco, vai para cima, não tenha medo de ser feliz e pede ajuda das pessoas. A Marcela tá aí para ajudar. O cara, meu, olha que lindo, ela vai dar. Vai fazer o seu LinkedIn, vai arrumar o seu currículo no padrão europeu, irlandês, e ainda vai te dar aula de como fazer o negócio.